Passões, passões. Fazer um vídeo aqui pra... As mulheres aí na roupa aí. Acabou, vai tomar banho de novo, ó. Agora ele veio, se jogou, foi dentro d'água. Vai de novo aí. Caçando roupa aí aqui. É, caçando roupa aí. Cachorro tomando banho aí, cadê ele? Tá ali ele. Rapaz. Tá tomando banho mais do que o ser humano. Tá com duas vezes que ele vem tomar banho, esse cachorro já, ó. Duas horas da tarde, foi pra almoçar e agora pra jantar ele vem tomar banho de novo. Essa foi legal desse cachorro. Olha aí, ó. Tá melhor do que. Olha aí, é tomando banho e bebendo água ao mesmo tempo, ó. Aí. Ele não quer nem sair, ó. Tá vendo aí, Evangelista Eliezer? Aqui é o cachorro, a cachorrada aqui, ó. Tem que tomar banho no rio. Olha aí. É muito frio. É porque aqui é calor. Até o cachorro veio tomar banho. Não tem ninguém que trouxe ele, não. Ele veio sozinho mesmo. Tá bonão. Olha lá. Saiu muito boçal. Olha aí. O senhor tá vendo aí. Olha aí. Agora deu uma mijadinha. Eita, mais animado do que você nem o quê. Olha lá. Lá vai ele. Vai pra casa agora. Agora é só amanhã de tarde pra ele tomar o tu. Tomar outro banho, 2 horas da tarde. Parece nem parece que a mata aí nem parece da antiga Bolívia aí, né? Tem outro cachorro dentro d'água agora, né? Um bolou no chão aí. Lá no festival, né? Ah. É outro cachorro mesmo, ó. É. Rapaz, tem outro lá, mas rapaz. Você é pra lavando o cu pra jantar. Olha lá. O outro tava tomando banho, mas rapaz. Cachorrada gostaram do banho, do água do abunã. O carro acabou cedo, foi. Ali o Cristo, filmando de costa, mas... É só no Rio de Janeiro não, viu, Evangelista? Que tem o Cristo Redentor, aqui também tem um, ó. Mandei ele de costa, mas só tá vendo aí o Cristo. Essa estrutura metálica ali é o tal da espolete aqui, vai ter um rodeio aí, estão fazendo essa montagem. Aí também, e depois dessa espolete aqui, esse rodeio vai ter aí o festival de praia. Aqui é festival de barranca aqui nesse rio, ó. Rio Abonã.